Hola chicos, ¿cómo están? Espero que muy bien. Y en el video de hoy, yo vim aquí responder una pregunta que ustedes andan bastante me haciendo lá no Instagram sobre. E aí, Mi, você ainda continua pagando aluguel? Quando você ficou de férias, você deixou aquele apartamento? Como que vai acontecer? Quanto que você tá pagando se você ainda tá alugando lá o apartamento e tudo mais? Tudo isso eu vou responder nesse vídeo, beleza? Mas antes de começar, eu quero pedir muito que vocês se inscrevam. A gente tá quase chegando aos 1000 inscritos aqui no canal. E aí eu vou conseguir fazer live pelo celular, vou conseguir fazer bastante coisa aqui, beleza? Mas pra isso eu preciso bater 1000 inscritos. Também queria que vocês deixassem aquele like pra me ajudar, que eu tô fazendo esse conteúdo aqui. E também deixar nos comentários as sugestões de vídeos e tudo mais pra gente tá atualizando aqui no canal, beleza? Bom, então, gente, eu deixei aqui no meu celular anotado todas as perguntinhas, assim, que vocês fizeram. E a primeira pergunta foi: Mi, você ainda tá pagando aluguel lá na Argentina, por mais que você esteja de férias? Sim, gente, eu e o Lu ainda continuamos pagando o aluguel, por mais que a gente não esteja utilizando o apartamento agora. Por que que eu e o Lucas decidimos fazer isso? Porque se toda vez que a gente voltar pro Brasil, a gente tiver que trazer todas as coisas, né? Porque não vai ter onde deixar, a não ser que deixar numa casa de um amigo ou em algum lugar que você pode deixar suas coisas, mas também vai gastar dinheiro do mesmo jeito. Menos do que o aluguel? Menos. Mas do mesmo jeito você vai ter que pegar todas as suas coisas, embalar e deixar lá. E outra questão também é que quando a gente voltar pra Argentina, toda vez que a gente ficasse voltando, a gente ia ter que procurar tudo de novo, um novo caso, um novo apartamento, e aí também tem um novo contrato, e aí tem que dar um novo aluguel. Então isso pra gente não compensaria, principalmente que a gente já tem muita coisa lá. Então não, a gente não deixou de pagar aluguel, a gente continua alugando aquele apartamento lá, beleza? Bom, respondendo essa pergunta, também me perguntaram assim: quanto que você está pagando atualmente de aluguel, de luz, água e tudo mais? Mi, quanto que você e o Lucas estão pagando de aluguel? Bom, eu e o Lucas estamos pagando 26.820 pesos. E isso equivale em reais 1.394 reais. Beleza, gente? Isso é referente ao dia 13/1/2020, que é o dia que eu estou gravando hoje. E essa cotação que eu peguei é pelo Western Union, que um real é igual a 19,11 pesos. Beleza? Tudo certinho aqui pra vocês. Mi, mas esse valor é referente ao quê? É só o aluguel do apartamento? É aluguel água? É aluguel e o quê? Bom, esse valor é referente a o aluguel, o condomínio, o gás, a luz, a água e a internet. Tudo juntinho. Esse é o valor que eu e o Lucas estamos pagando atualmente. Por mais que a gente não esteja lá na Argentina, a gente está tendo esse gasto todo mês. E aí pode variar esse gasto, porque a cotação pode aumentar, pode baixar. E aí todo mês é um valor diferente, mas esse é o valor que estamos pagando agora. E muitos de vocês também têm me perguntado: tá, Mi, você paga isso, mas como que você faz pra pagar o dono? Gente, a gente conversou com o dono, que a gente via vir passar as férias no Brasil. E aí eu e o Lucas conversamos com ele se a gente não podia pegar os dados deles e fazer um cadastro e tudo mais e enviar pelo Western Union. E ele super topou, ele falou que não faz isso com todo mundo, mas que como a gente é brasileiro, não ia ter como não deixar de pagar, ou sei lá, pagar tudo adiantado. Ele fez esse negócio com a gente e todo mês a gente vai lá no Western Union, cria um cadastrinho antes pra já não pagar tanto de um impostinho ali que a gente tem que pagar. E aí fica tudo mais facinho, a gente vai num Western Union perto da nossa casa, paga, e aí a gente já manda a folha com todos os dados de quanto que foi de pesos e tudo mais pra ele, e aí ele vai lá e recebe. Tá bom? Então esse foi um vídeo pra esclarecer algumas dúvidas que estavam rolando. É um vídeo bem curtinho, mas respondendo a pergunta aí do pessoal que estavam me mandando no Instagram. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então já deixa aquele like, compartilha, comenta, curte, também se inscreva no canal. E fiquem com Deus, um beijo no coração de vocês e tchau!